de coragem. Mas meus olhos tão distantes se camuflam na paisagem, dando tempo, tempo, tempo pra cantar. Me deixa, que hoje eu tô de bobeira, bobeira. Me deixa, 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 que hoje eu tô de bobeira, bobeira. Pessoal ligado no Cifra Club, eu sou o João de Paula e essa música que eu acabei de tocar foi Me Deixa, da banda O Rapa. Essa música faz parte do álbum Lado B, Lado A, e o dono desse groove sensacional é o grande Marcelo Yuca. A intro começa com uma virada que virou assinatura para essa música. E na sequência, teremos um groove de bateria bem swingado como um loop, que tudo bem lento fica assim. A primeira parte usa o padrão que mostramos na introdução. E atenção, fica para as notas entre caixa e bumbo, junto com os efeitos no chimbal, criando um loop muito legal. Tudo bem lento fica assim. Agora no refrão, nós vamos mudar o padrão do groove. Teremos um chimbal aberto, ghost notes nos bumbos e diferentes padrões das formas que eu mostrei anteriormente. Tudo bem lento, fica dessa forma. A segunda parte vai repetir os grooves que mostramos anteriormente. Vamos tocar tudo bem lento, usando as tablaturas no site do Cifra Club.
Agora, no segundo refrão, vamos tocar exatamente como eu já mostrei anteriormente. Vamos tocar juntos. A terceira parte ainda mostra os grooves que eu mostrei para vocês. Atenção para a virada no último compasso, que bem lenta fica assim. Agora chegamos no terceiro refrão e no final da música. Nessa parte temos os mesmos grooves, porém com mais compassos, até a música terminar em fade out. Vamos tocar juntos. Então é isso, pessoal. Essa foi a videoaula de bateria de Me Deixa. Espero que vocês tenham gostado e qualquer dúvida ou sugestão, deixe seu comentário aqui embaixo. Um abraço e até a próxima.